test your might. Aviso para quem quer aprender a tocar violão ou subir para o nível fingerstyle, aqui na descrição eu deixei o link do melhor curso online de violão do Brasil, que é o Violão para Todos, e aulas de canto comigo também, aqui na descrição, beleza? Valeu por assistir esse vídeo e é isso!